Essa água que nem vai perceber, mano. Tô morrendo de sede. Nossa, que coisa boa. Nossa. Ô, mano! Ô, deixa eu dar um rolê nesse skate aí. Quê? Deixa eu dar um rolê nesse skate. Sabe andar? Sei, mano. Sei andar, sei. Ah, beleza. Ligou sozinho. Ligou do nada, é. Ué, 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 ué. Olha as músicas que o cara escutou. Uma hora depois. Ô, mano, ô! Ô! Ô, mano, deixa eu andar aí que foi quente, velho. Ô, mano, vai um pouco, já tô quase ardendo, mano, por favor. Tá, beleza. Vai um pouquinho. Ô, mano, não tem não umas trinques pra me pegar na base, cara. Uma eternidade depois. Andar de skate em paz, cara. Ô, mano. Ô, me dá um gole d'água aí, mano. Na padaria ali, cara. Tô morrendo, sei. Ô, mano, ô, embuchei, mano, embuchei. Oi, não, mano, ô, mano, ô, ô, ô. Ô, mano, foi sem querer, mano. Além de eu te emprestar, acho que a gente faz essa... Ah, mano, foi sem querer, mano. Ô, me perdoa, mano, me perdoa. Ô, tá estragando o meu rolê, cara. E aí, ó. Foi sem querer, mano. Nossa. Ah, mano. Essa trica aí eu mando bem de boa, mano. Eu que não tô acostumado com esse chão dessa pista aí, esse skate aí, até me acostumar. É foda, mano, é foda. Eu tava mandando todas as tricks já, mano. Tá louco. Ô, mano, bora um game! Bora um game! Não, mano, tá de boa! Bora um game, mano! Tá legal, tá legal! Bora um game, mano! Chato, mano, foi embora, mano. Ah, que cara chato. Ah, estragou todo o rolê, que cara mais abobado, mano. Tá louco.
Valeu! Tem um no meu flop, no meu tem um. Então, Annotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta o dedo do like aqui embaixo, mano. Like é de graça, mano. Meta 1000 likes. Se inscreva no canal, ative o sininho, mande para aqueles amigos chatos que você já encontrou na pista skatista assim e rumo a 50k. Lembrando, rapaziada, lá no site da CB Skate Shop tá rolando um desconto de até 70%, mano. Nossa, mano, é agora o momento de montar o skate aí. Aproveita a Black Friday e garanta lá seu skatão e várias peças, tudo na promo, mano. Então corre lá, link aqui na descrição. Até o próximo vídeo, Marotejo!